na palma da mão, todo mundo, vamos lá. Cadê o povo de Uberaba aí? Eu vim descendo a ladeira e na esquina tô peidando com você. Há quanto tempo não vejo essa menina que já foi meu bem querer. Eis que surgiu um baixinho embocado, engajado em você. Foi logo dizendo, todo empolvado, tire os olhos da minha mulher. Foi logo dizendo, todo empolvado, tire os olhos da minha mulher. Como é que é? Como é que é? Quer dizer que me trocou por um galinho garnizé? Como é que é? Quer dizer que me trocou por um galinho garnizé? Como é que é? Como é que é? Quer dizer que me trocou por um galinho garnizé? Como é que é? Quer dizer que me trocou por um galinho garnizé? E viva Nossa Senhora, meu povo! Viva o povo mineiro! Viva eu! Eu vim descendo a ladeira e na esquina tô peidando com você. Há quanto tempo não vejo essa menina que já foi meu bem querer. Eis que surgiu um baixinho invocado, engajado em você. Foi logo dizendo, todo empolvado, tire os olhos da minha mulher. Foi logo dizendo, todo empolvado, tire os olhos da minha mulher. Na palma da mão é fácil. Como é que é? Como é que é? Quer dizer que me trocou por um galinho garnizé? Todo mundo. Como é que é? Quer dizer que me trocou por um galinho garnizé? Vamos pra cima, todo mundo, assim, ó. Como é que é? Como é que é? Quer dizer que me trocou por um galinho garnizé? Como é que é? Quer dizer que me trocou por um galinho garnizé? Como é que é? Como é que é? Quer dizer que me trocou por um galinho garnizé? Como é que é? Quer dizer que me trocou por um galinho garnizé? Obrigado, meu povo! Obrigado, Uberaba! Fiquem com Deus! Tchau, tchau, meu povo! Tchau, tchau! A gente tá ali do lado, obrigado! Valeu.